de lá pra cá. Passa aqui, aí eu vou ficar longe, tá? Entra nele. Aí, ó. Levanta esse braço, Diego. Aí, volta. Aí. Aí, volta aqui. A última. Lançadinha agora, tá? Assim que ele pegar, você corre a meia lua. Aí, vem, mais perto, mais perto, mais perto. Aí, aí, rouba. Aí. Ajeita a bocada, olha pro cachorro, Diego. Aí. Aí, vai embora. Aí, vai embora. Isso, aqui. Muito bom. Senta. Senta. Isso, fica.